corações. Olá. Oi. Cuidado para a barba não ficar presa. 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 2. Oi. Você deveria estar com medo. Você não vai entender. Calma. Se quer capturar um objetivo direito, faça você mesmo. Olá. Oi. Minha vida é surpresa para carregar. Minha habilidade suprema está pronta. Impacto meteoro pronto para o ataque. Deixa comigo. Oi. Impacto meteoro. Jogada da partida. Épico. Análise da performance. Registrando desempenho de combate excepcional.